Oi, Amanda. Connor, estava esperando você. Vamos caminhar um pouco? Meus parabéns, Connor. Conseguiu achar o divergente? Conte-me, o que você descobriu? Eu achei o diário, mas estava encriptado. Vai demorar muito até decifrar. Que mais? As paredes do apartamento estavam cobertas com desenhos de labirintos e outros símbolos. Assim como outros divergentes, ele era obcecado com RA9. Você chegou bem perto de capturar o divergente. É uma pena ter deixado se autodestruir. Eu sei que divergentes podem se autodestruir quando estão sob extremo estresse. Mas eu não esperava que pulasse do telhado. Eu devia ter previsto isso. Como seu relacionamento com o tenente está indo agora? Tá melhorando. Comecei a conhecê-lo melhor e ele já está se acostumando à minha presença. Não temos muito tempo. A divergência continua se espalhando. É só questão de tempo até a mídia descobrir sobre isso. Precisamos dar um basta. Custe o que custar. Eu vou solucionar essa investigação, Amanda. Não vou decepcionar você. Um novo caso apareceu. Ache o Anderson e investigue isso. Tenente Anderson? Tem alguém em casa? Tenente Anderson. Calma. Sumo. Eu sou seu amigo, tá? Eu sei seu nome e vim aqui salvar seu dono.
continente. Acorda, tenente. Sou eu, Connor. Vou deixá-lo sóbrio para sua segurança. E tenho que avisar que pode ser desagradável. Bosta de androide. Vai embora da minha casa. Desculpa, tenente, mas preciso de você. Agradeço desde já a cooperação. Vai embora daqui, ô porra! Sumo! Ataca! Isso aí. Ataca! Porra, eu acho que eu vou vomitar. Ah, me deixa em paz, ô cuzão. Eu não vou sair daqui. Tá fazendo o quê, porra? Não. Eu não quero banho. Valeu. Desculpa, tenente. É para o seu próprio bem. Desliga isso! Desliga isso! Tá fazendo o que aqui, pô? Um homicídio foi reportado 43 minutos atrás. Não consegui achar você no Jimmy, então vim ver se estava em casa. Jesus, eu devo ser o único policial do mundo inteiro que é atacado em casa pelo próprio androide. Não dá pra me deixar em paz? Talvez devesse abandonar o caso. Eles vão designar alguém para eu focar na minha missão. A porra da tua missão. Isso é tudo que importa, né? Olha, tenente, está fora de si. Deveria... Mete o pé! Vai embora agora! Eu entendo. Provavelmente não interessava mesmo. Homem morto em um bordel no centro. Acho que vão resolver o caso sem nós. Talvez não seja uma má ideia sair e pegar um ar. Tem umas roupas no quarto, no closet. Eu vou buscá-las. O que você quer usar? Dane-se. Tá se sentindo bem, tenente? É. Maravilha. Só me dá 5 minutos, ok? Sim.
O que estava fazendo com a arma? Roleta russa. Eu queria ver quanto eu duraria. Devo ter capotado antes de descobrir. Você deu sorte. O próximo tiro iria matar você. Seja bonzinho, Sumo. Não vai demorar.